gente, tudo bem? Espero que sim, comigo. Tudo bem, sou normal, tá? Bom, hoje vou mostrar pra vocês a minha playlist nacional. Oh, mas então... Então, confere aí. Conseguir falar, entendo as minhas lágrimas, meu gesto mais sincero está em meu olhar, está em meu olhar. Se eu não conseguir falar, se força me faltar, perdoe minha fraqueza, vem me consolar, vem me consolar, vem me consolar. E mesmo estando no caminho, eu posso me perder a ponto de nem perceber. O bem que eu quero não faço, o mal que não quero faço e refaço. Mas chega um dia em que a gente decide não insistir nos mesmos erros. É quando a gente percebe que o tempo não esperou, que o passado não se consertou. Recado muito importante. Você que não é inscrito aqui,
se inscreva em nome de Jesus. Se inscreva, você será muito já abençoado, vai ser muito mais abençoado ainda, tá bom? Dê um like, comente aqui e um beijão pra vocês e até mais!